Vai começar mais uma entrevista do Espiritismo BH. Esperamos que você goste. Espiritismo BH recebe com muita alegria nossa companheira Cristina Castilho, que hoje veio conversar conosco a respeito da assistência social espírita. Tudo bem, Cristina? Tudo jóia, Marcelo. É uma alegria estar participando desse site. Cristina, o que é a assistência social e como ela se desenvolveu através dos tempos até antes do advento do Espiritismo? Assistência social, ela é uma política pública que está contida na Constituição Federal Brasileira, que garante auxílio mínimo àquelas pessoas que estão em condição de vulnerabilidade social, com provimento de condições mínimas que dê recursos a essas pessoas, tendo como principal assistência a família, a criança, o adolescente, as pessoas portadoras de deficiência, como também os idosos. Ao longo da história da humanidade, nós podemos perceber que a assistência social ela sempre se fez presente, principalmente no que tange ao sentimento de caridade, ao sentimento de compaixão de um homem para com as dores que outros estejam passando em determinadas circunstâncias. Então, por exemplo, registrado no manual que nós utilizamos, que fundamenta o nosso trabalho, que nós vamos expor sobre ele mais à frente, nós vamos ver que 5.000 anos antes do Cristo, os egípcios já se preocupavam. Vamos ter 600 anos antes do Cristo, através de Buda, os fundamentos, os princípios da tolerância, da bondade, da caridade. Mas é com Jesus que nós vamos perceber que a assistência verdadeira, ela não vai se restringir somente à cura ou ao trabalho feito junto ao corpo, mas principalmente aos enfermos da alma. Como exemplificação, nós podemos observar na passagem de João, no capítulo 5, no versículo 14, na cura de um paralítico, em que ele faz um movimento de ida a um poço, porém, o curado seria somente aquele que chegasse ao poço primeiro. Paralítico demoraria demais. E então que em uma das suas tentativas aparece para ele a imagem de Jesus. E ele pede o auxílio de Jesus, sem saber que era Jesus, para que o conduzisse até o poço. E é então que Jesus diz para ele: levanta-te, pega o seu catre e vai. Mais à frente, ele vai encontrar com Jesus no templo. Aí sim ele reconhece o mestre e o mestre vai dizer para ele: vai e não peques mais, para que não te suceda coisa bem pior. E é então que nós vamos perceber que no movimento de renovação da alma, nós recorremos a Jesus no que tange aos elementos necessários à nossa renovação. Mas após esse contato, é imprescindível o nosso esforço para que possamos divisar uma mudança na nossa trajetória, para que tenhamos a condição de entender a proposta educativa que Jesus nos apresenta. E após ele, nós vamos ter os primeiros movimentos do cristianismo, em que os apóstolos, após se dispersarem, vão se reunir novamente em torno da casa do caminho, que descrita na obra Paulo Estevão, nos apresenta os fundamentos, os princípios norteador, inclusive, da estruturação das casas espíritas na atualidade. E o que nós percebemos lá foi a organização dos apóstolos para o auxílio àqueles enfermos, àqueles excluídos da sociedade judaica, mas principalmente o auxílio a eles através do movimento de evangelização, da divulgação do evangelho, para que eles tivessem a condição de recobrar a consciência de si e, a partir de então, tomar sobre as próprias mãos as responsabilidades da vida. E, a partir de então, ao longo da história, nós vamos vendo diversos movimentos entre o assistencialismo e a assistência social,
até chegarmos na concepção da doutrina espírita. E aí, neste caso, em que aspectos o Espiritismo agregou valor ao trabalho de desenvolvimento da assistência social? Dentro da concepção de que o Espiritismo ele vem para reviver o cristianismo primitivo, nós vamos ter na doutrina espírita a preocupação não com o corpo, mas com o espírito. E é então que o Espiritismo vem agregar um diferencial ao trabalho de assistência social, porque apresenta-nos como proposta essencial a promoção não somente social, mas a promoção do espírito, fazendo com que cada ser humano perceba-se enquanto um espírito imortal, reencarnado dentro de um planejamento reencarnatório cuja finalidade é a evolução. Então o Espiritismo contribuiu com essa agregação de valor na promoção moral do espírito, mas ele também encontrou seu caminho na assistência social em termos materiais. Sim, porque em termos materiais, vamos pensar da seguinte maneira. Aquela pessoa que está passando por dificuldade com alcoolismo, dificuldade financeira em casa, muitas das vezes ela não iria recorrer, digamos, ao Espiritismo como solução dos seus problemas. Mas a partir do momento que nós utilizamos da assistência social, prestando a essa pessoa um auxílio para suas necessidades imediatas, mas com uma escuta atenta enquanto a necessidade dessa pessoa enquanto espírito, através do meio, que é a ajuda material, nós temos a oportunidade de ofertar a ela o que o Emmanuel vai nos dizer no que tange a iluminação da consciência. E através do seu desenvolvimento moral e ético, nós permitimos com que seja possibilitado a ela uma base de sustentação que a permita a superação da sua conjuntura, muitas das vezes, complicada socialmente e economicamente falando. E qual seria então o conceito de promoção integral do homem? O Espiritismo, além de levar em consideração o ser social, econômico, emocional e biológico, ele vai se atentar principalmente para o ser espiritual, pois através da compreensão da lei de causa e efeito, entendemos que muitas das dificuldades pelas quais passamos hoje são consequências do que nós fizemos no nosso passado espiritual. E a partir do momento em que nós compreendemos estes elementos, buscamos trabalhar na intimidade elementos como a mágoa, a revolta, a rebeldia, obviamente considerando também as injunções às quais as pessoas estão passando naquele momento. Bom, a sigla SAPSE, Serviço de Assistência e Promoção Social Espírita, em que se fundamenta e onde está regulamentado esse serviço? Esse serviço, ele se fundamenta na codificação kardeciana, nas obras subsidiárias sérias, bem como no Evangelho de Jesus. E é então que nós vamos ver na questão 886 de O Livro dos Espíritos, quando é questionado a eles qual o verdadeiro sentido da palavra caridade, e eles vão responder: benevolência para com todos, indulgências para com as imperfeições alheias e perdão das ofensas. Toda uma proposta educativa que, através do contato com o outro, inclusive nós vamos exercitando também a proposta de vivência do Evangelho e da doutrina espírita em nós. Nós vamos ter no capítulo 15 do Evangelho segundo o Espiritismo um dos lemas da doutrina espírita, que é o fora da caridade não há salvação. E um aspecto interessante que muitas das vezes numa leitura corriqueira nós não observamos é que, por exemplo, no livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, no capítulo que trata da Federação Espírita Brasileira, nós vamos ver o espírito Humberto de Campos relatar que quando a federação fora fundada por nobres espíritos, né, sobre a tutela de Ismael, desde o início o objetivo principal era a divulgação, o estudo e a prática da doutrina espírita. Mas muitas das vezes esses trabalhos, digamos, não ganhavam a projeção devida, estavam indo de uma maneira muito lenta. Foi então que se teve a ideia de implantar na FEB o Serviço de Assistência Social. Em 1890,
A Federação Espírita Brasileira implantou dentro do campo das suas atividades o serviço assistencial. E foi então que observou-se que os trabalhos de divulgação, de estudo e prática da doutrina espírita, a partir de então, começaram a deslanchar. E é super interessante quando o espírito Humberto de Campos vai dizer que o trabalho assistencial tornou-se a âncora de sustentação de todo esse trabalho de divulgação da doutrina e do Evangelho de Jesus. E quais as características e objetivos do SAPS, né, o Serviço de Assistência e Promoção Social Espírita? Uhum. No livro Orientação ao Centro Espírita, também editado pela FEB, nós vamos ter a seguinte descrição. Todo centro espírita deverá garantir os serviços assistenciais, levando-se em conta o seu caráter preventivo, promocional, beneficente e espiritual, conjugando a ajuda material e a ajuda espiritual, com o objetivo de levar a evangelização dos seres. Então vamos por partes. É, até é interessante eu fazer um preâmbulo aí, porque muitas pessoas acham que o centro espírita é só lugar de manifestação de espíritos. Uhum. E aí nesse conceito nós percebemos uma orientação de um órgão federativo indicando a toda a casa espírita se envolver com a assistência social. Sim, e é isso mesmo. Por quê? O trabalho de assistência social, visando principalmente a educação do espírito, é a tarefa primordial, a mais importante da casa espírita, porque assim ela está cumprindo com o seu real papel. Dentro das características do SAPS, né, do Serviço de Assistência e Promoção Social Espírita, nós vamos observar a preocupação em entender todo um contexto em que está inserido as famílias, dentro da concepção do ser que tem a sua condição social, econômica, biológica e, acima de tudo, espiritual, para que, através da compreensão da lei de causa e efeito, ele possa entender o contexto em que ele está inserido. E é então que nós nos reportamos a Paulo de Tarso, quando ele vai dizer o seguinte: aprendi a contentar-me com o que tenho, não no sentido da acomodação, mas no sentido da resignação e da aceitação da misericórdia do Pai. Dessa mesma maneira, nós buscamos trabalhar com os assistidos para que eles tenham condições de perceber essa misericórdia do Pai, que vem trabalhar conosco dentro do binômio que Emmanuel nos apresenta de circunstância e necessidade, entendendo necessidade não como a material, mas principalmente a espiritual. E é então que nós vamos ter no livro Consolador, quando Emmanuel foi questionado na questão 255 sobre o que é mais importante, nós fazermos a caridade material ou a caridade espiritual. E o Emmanuel vai ser claro em dizer que todo serviço de auxílio em que o sentimento vá junto é de extrema importância. Mas vivemos num tempo em que urge o trabalho da evangelização, para que, através da iluminação de almas, de consciências, nós tenhamos a condição de estabelecer uma sociedade evangelizada, que será a base de um novo tempo, de um novo porvir, apresentando-nos que a caridade material, ela é um recurso, ela é um meio para que nós possamos atingir o fim, que é a educação do ser. Então, voltando à pergunta inicial, nós entendemos que o objetivo do SAPS é o atendimento e o acompanhamento das famílias socialmente carentes, levando-se em consideração, no trabalho com essas famílias, a perspectiva da divulgação, do estudo e da prática da doutrina espírita e do Evangelho de Jesus, para que, atingindo os corações e as consciências, tenhamos a condição de despertar essas mesmas consciências para que elas possam assumir a responsabilidade perante as suas próprias vidas. Cristina, e como funcionam os programas do SAPS?
Nós podemos dividi-lo basicamente em duas frentes, que seriam o acompanhamento sócio-familiar e o acompanhamento sócio-educativo. Qual que é a diferença entre esses dois tipos de serviço? O primeiro vai estar trabalhando principalmente com aquelas pessoas que têm dificuldades, inclusive, de chegar até o centro espírita. E é então que nós vamos ver ele englobando uma série de atividades, como visitas domiciliares com objetivo de acompanhamento, a distribuição de determinados gêneros alimentícios, de roupa, de diversos tipos de vestimentas. E vamos ter, dentro do trabalho do acompanhamento socioeducativo, atividades vinculadas a cursos, a capacitações, a encaminhamentos, para que essas famílias tenham condições de produzir para o seu próprio sustento. Obviamente, essas atividades podem vir a ser realizadas dentro da casa espírita, como podem, e talvez o objetivo deva até ser este, serem encaminhadas aos órgãos que já realizam essas atividades. Por quê? Temos observado que algumas casas espíritas de pequeno porte, observando o trabalho de casas espíritas de grande porte, acabam tentando entrar para esse tipo de tarefa e se complicam. Porque para a gente realizar todo um trabalho de creche, de asilo, de hospitais, requer uma estrutura de recursos humanos e financeiros para sustentar esses trabalhos, que nem sempre é a casa espírita que está iniciando, ou de pequeno porte, com número de trabalhadores reduzido. Condição financeira básica para pagar suas próprias contas, digamos assim, ela não tem condição de sobreviver ao longo do tempo. E o trabalho essencial de divulgação do evangelho, de vivência, acaba ficando relegado a segundo plano. Como devem ser selecionados, então, né, e preparados os voluntários do SAPSE? Os voluntários, e aí a gente vai até expandir um pouco, que são os voluntários como um todo da Casa Espírita, eles devem ser preparados dentro da linha de ciclos de estudos da doutrina e do evangelho. E aí a gente pode até brincar que o demais será acrescentado, vai ser acréscimo da proposta. Porque senão nós ficamos muito preocupados em criar técnicos em determinadas áreas. Mas o trabalho técnico, quando vem os embates com os companheiros encarnados, mas os embates também espirituais devido aos múltiplos reencontros que nós temos na Casa Espírita, as pessoas não se sustentam. E é então que nós percebemos que a necessidade primeira é essa. Por isso que nós precisamos de tomar um cuidado. Por exemplo, de uma maneira clara, quando alguém chega e fala assim, eu sou médium, preciso participar de uma reunião mediúnica, a orientação é a seguinte: participa da reunião pública, entra para um ciclo de estudos, faz uma tarefa para você ir se afinizando com a casa, ir se afinizando com as pessoas, para posteriormente, através do conhecimento dessa pessoa, nós avaliarmos se ela adentra ou não as reuniões mediúnicas. Mas muitas das vezes, quando a pessoa chega e fala, estou com depressão, estou precisando disso, estou precisando daquilo outro, aí nós viramos e falamos, bom, a gente tem que ofertar alguma coisa. Se a gente oferta de cara o estudo, pode ser que a pessoa não vai querer. Então, querendo cativar essa pessoa, tem a campanha do Quilo, no dia tal, no horário tal, pode ir. Qual que é a implicação disso? Despreparo, porque a gente não sabe o que ela vai se deparar ao entrar na casa do outro, ao bater na casa do outro. E eu pergunto, a campanha do Quilo não é uma tarefa de divulgação? Então, neste momento, ela não exige de nós também o conhecimento doutrinário evangélico, bem como uma postura cristã, porque é a divulgação da doutrina espírita naquele momento, personificada nas pessoas que estão realizando as atividades. Por isso que o trabalho de preparação requer um olhar sobre aquelas pessoas que estão frequentando a casa espírita, nas reuniões públicas, nos ciclos de estudos. Para, no segundo momento, ao serem convidadas para as atividades, elas possam ser preparadas no que tange como funciona a assistência social na casa espírita que ela está inserida, qual que é o objetivo da casa espírita com essa atividade, a que ela se propõe e, principalmente, como são as famílias com as quais essa pessoa vai estar lidando.
Porque nós precisamos de perceber se esse voluntário que nós estamos convidando, inclusive, tem as características necessárias para o trabalho que vai ser realizado. Então, nós poderíamos fazer reuniões desse tipo, juntando os trabalhadores, até para que eles possam trabalhar de uma maneira coesa, em harmonia, dentro da proposta de uma equipe de trabalho, onde um conhece um pouco do trabalho do outro, para que quando haja necessidade de faltas, de ausências, possa ter a devida substituição, mas que principalmente essas pessoas possam conhecer de doutrina e de evangelho, para que possamos introjetar primeiro em nós, para depois termos a condição de expressar isso como verdade ao outro. Cristine, na sua experiência, como é que é esse relacionamento entre o voluntário do Serviço de Assistência e Promoção Social Espírita e o assistido? Vai muito de acordo com o que nós colocamos anteriormente. Por exemplo, o voluntário, quando ele está preparado para o trabalho que ele vai desenvolver, ele se coloca dentro de uma perspectiva de compaixão com o outro e dentro da proposta de que verdadeiro mestre é aquele que se coloca na condição do outro para compreender dentro da linha que o outro tem a condição de entender, é o ideal. Porém, em algumas vezes, nós vamos encontrar trabalhadores voluntários em que eles se colocam numa condição de que eu já estou pronto e estou aqui porque sou melhor do que você. E é aí que nós nos complicamos. Por quê? No trabalho do SAPSE, a proposta é que a educação ela seja de mão dupla, aonde eu ensino, mas eu também aprendo. E é então que nós vamos ver o André Luiz discorrendo no livro Sinal dos Tempos de que todos nós somos enfermos melhores, cuidando de enfermos, apresentando-nos ainda a nossa condição espiritual. E é então que nós nos reportamos a Bezerra de Menezes, quando pela psicografia do Chico, ele vai dizer que o mais forte, ele deverá sempre ser o escudo do mais fraco. E é então que nos processos evolutivos de cada um de nós, percebemos que através da interação daquele que busca com aquele que ainda não conseguiu encontrar a busca, é que efetivamente nós vamos progredindo. Bem, Cristina, e como deve ser o entrosamento das atividades do Serviço de Assistência e Promoção Social Espírita com o Centro Espírita, a instituição espírita? Antigamente, nós tínhamos os ditos centros em que todo mundo faz tudo. Viu-se que isso tinha alguns malefícios, como, por exemplo, pessoas despreparadas, porque ora estavam numa área, ora estavam em outra, ora estavam em outra e não se tinha um referencial. Você estava querendo dizer uma pessoa, um voluntário fazendo várias atividades. Várias frentes de trabalho. Sim. Isso mesmo. Diante disso, começou-se a trabalhar a departamentalização do Centro Espírita. E é então que surge a área doutrinária, a área mediúnica, a área de assistência, e aí cada casa vai se adequando de acordo com o volume de trabalhadores nas diversas áreas necessárias ao cumprimento das suas atividades. Só que hoje a gente percebe o seguinte, nós temos que tomar cuidado para nós não criarmos especialistas. Eu só trato de doutrina, eu só trato de mediunidade, eu só trato de assistência social. Porque o Centro Espírita, ele é um todo, que quando nós fragmentamos, nós corremos o risco de ignorar os elementos que complementam aquelas atividades que nós realizamos. Então, por exemplo, pegando especificamente no SAPSE, ficamos a pensar o seguinte, se um dos objetivos é trabalhar com as famílias, aí a gente fala assim, vou criar uma reunião pública para as famílias socialmente carentes. O que a gente faz com a criança e com o jovem? É necessário a interação com a infância e com a juventude para que eles possam abraçar esses espíritos que estão iniciando no processo reencarnatório. Se a gente pega uma pessoa que está lá sobre o guante das drogas, do alcoolismo, dos vícios diversos, não tem a influência dos espíritos? Mas se eu não estou entrosado, se eu não conheço da mediunidade, como que eu vou querer auxiliar essa pessoa espiritualmente falando? Dentro da proposta de acompanhamento das famílias, se eu não conheço o atendimento espiritual, como que eu posso prestar uma escuta
que vise não somente entender a dor do outro, mas também promover esse outro a um novo entendimento no que tange a sua própria realidade de vida. E é então que nós percebemos que o trabalho de uma área, ele vai complementando o trabalho da outra área, fazendo com que nós, trabalhadores espíritas, busquemos, em primeiro lugar, o conhecimento evangélico doutrinário e, em segundo lugar, tenhamos a condição de conhecer a estrutura como um todo da casa espírita que nós estamos inseridos, para que tenhamos a condição de falar assim: olha, agora eu vou me dedicar a tal área, agora eu vou me dedicar a tal área. E dessa maneira nós vamos encontrando também elementos que vão trabalhando em nós as nossas próprias necessidades espirituais. E é então que nós nos lembramos de Paulo de Tarso, quando ele vai escrever a sua carta aos Efésios, no capítulo 5, no versículo 30, em que ele vai dizer o seguinte: porque somos membros do seu corpo, ou seja, membros do corpo de Cristo. Trazendo essa imagem para dentro do centro espírita, nós podemos pensar que a cabeça é Jesus, o coração é a doutrina espírita, porque é o evangelho a luz da doutrina espírita, mas que cada área compõe os departamentos do centro espírita. Se uma área está desconjuntada, como que a outra vai funcionar bem? Bem, Cristina, se algum dos nossos internautas estiver interessado em saber mais sobre esse assunto da assistência social espírita, o que ele deve fazer? Nós temos, inclusive, disponibilizado no site da Federação Espírita Brasileira, como na livraria da União Espírita Mineira, o Manual do Serviço de Assistência e Promoção Social Espírita. Esse manual contém todas as informações que nós tivemos a oportunidade de trazer aqui hoje. E um ponto interessante que nós gostaríamos de fazer um parênteses é que muitas das vezes, no que tange às produções feitas pelo movimento espírita, às vezes até por desconhecimento, nós acreditamos que elas estejam fragmentadas da realidade que as casas espíritas apresentam. E este manual foi construído da seguinte maneira: as casas espíritas, através das suas instituições estaduais, levaram seus anseios, suas dúvidas, seus questionamentos no que tange à realização das atividades, no que tange aos aspectos legais que envolvem a realização das tarefas assistenciais, bem como a necessidade de uma maior organização e de um planejamento. Essas federativas, os representantes do área do Departamento Social, se reuniram dentro do Conselho Federativo Nacional da Federação Espírita Brasileira, levaram esses questionamentos, essas dúvidas, as ponderações, e a partir dessas necessidades levantadas pelos trabalhadores lá da base, foi-se elaborado esse manual, entendendo que ele não é uma proposta fechada nem rígida de execução. Cada um vai ler, interpretá-lo e dar execução às suas atividades de acordo com o que considera melhor ou necessário para o bom andamento e funcionamento das suas atividades. Entrando na questão, né, de como que a pessoa pode ter, de repente, até acesso a pessoas que possam estar auxiliando, a União Espírita Mineira tem o seu Departamento de Assistência e Promoção Social Espírita, que se reúne uma vez por semana lá. Quem quiser entrar em contato conosco, é só visitar o site da União e clicar no link do Departamento de Assistência e Promoção Social Espírita, que lá vai ter não somente os nossos contatos, mas algumas apresentações que a gente vem fazendo com o objetivo de ser mais um elemento de auxílio ao trabalho de assistência e promoção social espírita. Cristina, Espiritismo PH agradece de coração sua participação nessa entrevista. Nós que agradecemos pela oportunidade de divulgação desse manual e rogamos as bênçãos do Altíssimo para que este site continue gerando muitos frutos a todos aqueles que venham a visitá-lo. Ok. Então, o que achou desta entrevista? Dê a sua opinião acessando o Fale Conosco. Até breve!